Olá a todos, sejam bem-vindos para mais um programa de entrevista aqui da Solar TV. E hoje, novamente, recebendo um amigo da Fronius, o Adolfo. Tudo bem, Adolfo? Como é que você está? Seja bem-vindo. Fala, Ricardo, tudo bem? É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês. Estou muito bem, espero que esteja bem aí com vocês também. Tudo ótimo, tudo caminhando muito bem. Então, Adolfo, a temática que hoje nós estamos trazendo aqui é a questão, as informações que estão contidas ali no datasheet são muito importantes para você criar um norte ali na compra de um equipamento, né? E a gente fala assim, tá, vamos pensar na compra de um inversor solar. O que mais nós devemos saber que não consta, às vezes, num datasheet? Né? Porque a gente sabe que isso faz a diferença. A principal diferença é o gerador produzir o que tem que produzir na sua vida útil, correto? E durar Exato. o que tem que prometer que vai durar. Só que tem muitas informações que são desconhecidas, que não estão, às vezes, num datasheet. Então, a nossa Perfeito. série de hoje trata além do datasheet e com a palavra Adolfo falando um pouquinho para a gente sobre isso. Legal, é legal falar de datasheet, porque, vamos dizer assim, ele é o primeiro norte, né, de todo o projeto fotovoltaico, quando você vai fazer a escolha do inversor, né? E que informações normalmente a gente tem, né, num datasheet? A gente tem ali informações de, claro, famílias, né, dos inversores, as potências dos inversores, as correntes máximas que esses inversores suportam, né? Então a gente está falando ali do overload, e essa sim é uma informação importante que às vezes ela ou não consta, ou ela essa informação ela pode estar incorreta também ali no datasheet. Então é uma coisa que a gente tem que prestar bastante atenção. Por quê? Essas informações, tanto de corrente quanto de tensão, máximas que o inversor suporta, ela é, como eu posso dizer, muito importante para o seu projeto na hora que você vai colocar ali no papel ou colocar ali no CAD, seja onde for você vai fazer o seu projeto. Se você não tiver essa informação de forma correta, você pode ali diminuir a vida útil do seu projeto, da sua instalação ali em bastante tempo. É, isso é importante saber, porque assim, muitos fabricantes dão suporte no Brasil, os principais dão suporte, né? Eu sei disso, mas muitos não, ok? Então, quando você falar quais são as primeiras linhas de buscar informação do fabricante de inversor, é o datasheet, correto? É o da faixite, Né? E depois, exato. vamos ler o manual, mas às vezes, se tiver distorcida essa tradução, essa informação, é muito arriscado para a instalação. Agora, Exato. Uma outra info... Desculpa. não, pode continuar, completar. Uma outra informação muito importante que consta no datasheet também é sempre o grau de proteção, porque quando a gente fala em instalação fotovoltaica, a gente está falando no inversor que ele pode ser tanto instalado indoor quanto outdoor, né? Ou Tá. seja, tanto dentro de um ambiente quanto no ambiente externo, né? Então, se Sim. você pegar o datasheet lá da Fronius, você vai ver que o nosso inversor, a gente tem modelo IP65 e quando chega lá na linha do app, a gente tem o modelo IP66. Ou seja, esse IP66 eu posso deixar ele instalado no ambiente externo, que vai ter respingo de água, que vai ter vento, vai ter frio, vai ter calor. Então, essa informação também é de suma importância e nem sempre consta no datasheet. A gente sabe aí que os maiores fabricantes costumam ter esse tipo de informação, tá? E uma outra informação que é sempre muito importante para verificação é a forma de instalação. A gente sabe que isso é uma coisa que normalmente consta no manual. E em alguns manuais a gente já percebeu que também é uma informação que não consta, mas é super importante. Ou seja, distanciamento entre inversores, se eu posso instalar o meu inversor de lado, de ponta cabeça, em ângulo, né? Então esse tipo de informação ela é primordial quando você está na fase de projeto, né? Então você está escrevendo o seu projeto, esse tipo de informação você tem que ter um acesso mais fácil e mais rápido. Legal. Olha só, falamos de overload, né? Para quem não sabe, o que é um overload? Overload é a capacidade que o inversor suporta a mais para de Exato. módulo, correto? Então, se isso também Exato. não está muito claro, você pode dimensionar completamente errado o seu inversor ali nessa carga a mais, correto? A Exato. gente vê muita instalação também, muita foto de integrador, que você vê que está errado a forma que foi instalada. Está no canto da parede, cobrindo a ventilação, que é a questão do Isso. manual de boas práticas na instalação. Ah, mas era o que tinha, era como dava para fazer. Não, não dá. Tem que ver outro local apropriado para se instalar. Porque o que que acontece? Né?
Eu instalei com a ventilação suprimida ali na parede. O que, que pode acontecer? Diminuir a vida útil do aparelho. Né? Eu vou sobrecarregar, vou criar uma carga quente dentro do inversor a mais que não era prevista pelo fabricante por espaçamento. A outra questão, tem muita confusão de o que é IP66 e IP65. Né? Ah, eu posso colocar um Fronius no tempo? Posso. Mas colocar com o sol batendo direto nele, vamos pensar numa alta temperatura de verão, isso é extremamente prejudicial para o inversor. Né? Se você abrigá-lo, claro, mesmo tendo IP65, ele vai ser melhor, né, no tempo de vida dele, que se você colocar ele à prova de tudo. Não que ele não suporta, mas vamos pensar em 5, 10, 15, 20 anos. É isso que você quer manter ele na íntegra, não é isso, Adolfo? Exato. É isso aí, vamos lembrar que o inversor, né, o pessoal às vezes pensa que é uma super máquina, né, um inversor solar, mas ele, ali dentro, ele tem componentes eletrônicos, então é lógico, o calor do sol, né, o inimigo de todo componente eletrônico sempre vai ser o calor, nunca o frio, tá? A não ser que seja um frio extremo, né, para congelar algum componente, algo do tipo. Então, qualquer equipamento eletrônico que você expor ao calor extremo por muito tempo, ele vai ter a vida útil muito menor e ele pode danificar num curto espaço de tempo, né? Então, em contrapartida, né, falando um pouco do inversor da Fronius também, aproveitando, né, uma outra informação que consta no nosso datasheet, que também é importante, é como é dissipado esse calor. Então, o inversor da Fronius, ele tem o quê? Ventilação ativa. Existem inversores no mercado que trabalham por convecção, né? A dissipação do calor. Mas a Fronius entende eletronicamente, existem estudos, né, feitos, inclusive por universidades aqui do Brasil, que comprovam a eficácia de se ter uma ventilação ativa no inversor. Isso também é uma informação que tem que constar ali dentro do datasheet, porque tem importância no quesito do projeto, em que ambiente vai ficar e o quanto eu vou ter que dissipar o calor naquele ambiente onde o meu equipamento vai ficar, se eu não tiver, claro, um ar-condicionado, alguma coisa do tipo, onde estiver abrigado esse inversor. Legal. E o que mais o integrador tem que saber que não consta no datasheet? Tem mais alguma informação? Essas são as informações básicas. Então, só para a gente recapitular de forma rápida, né? Então, o que eu preciso saber, né? As famílias, os modelos, eu preciso saber correntes, tensões nominais, correntes e tensões máximas, que é o que a gente estava falando de overload, que é o quanto o meu inversor suporta mais ali dos módulos, dos que os módulos vão entregar para ele. Nós precisamos saber, de uma forma bem breve, visual, a forma correta de instalação, o grau de proteção e quais as proteções que o inversor tem ou não internamente também. Tá, isso daí é uma coisa importante. Por exemplo, nós temos um inversor da linha Eco, que ele vem com a string box integrada. Ah, então esse inversor tem ali uma string box, tem que ficar bem claro para o cliente entender se tem alguma proteção ou não ali inclusa. Tá, falando agora que você citou a questão da proteção integrada, que é o string box integrado na linha Eco, é isso, né? Isso, exatamente. Para quem tá conhecendo a linha de inversores da Fronius, a gente fala que a linha Eco é de 25 e 27, é isso? 25 e 27 kW. Tá. E aí eu dispenso um swing box externo ou eles trabalham em conjunto? Você dispensa um string box externo caso a sua instalação esteja ali, vamos dizer, os inversores mais próximos da onde tá, para onde está o cabeamento. Uhum. Ou seja, se eu tiver uma distância aproximadamente de 15, 20 metros de distância dos meus módulos para os inversores, aí eu sou obrigado a ter uma string box, porque eu vou ter uma distância muito maior. Normalmente, quando você tem esse tipo de instalação, com Eco 25, Eco 27, que são instalações já um pouco mais comerciais para industriais, o pessoal coloca normalmente o inversor ali mais uma distância mais próxima de cabeamento. E aí você não precisa de uma string box externa, você usa o que tem ali no inversor mesmo. Legal. Essas aplicações são, às vezes, utilizando mais que um inversor Fronius, né? Às vezes você coloca cada, né, vamos pensar, vamos fazer um projeto de micro geração de 75 kW. Você vai usar três ou dois inversores. Ah, mas dois dá 50 kW. 2 de 25. Exato. Tá, mas aí você pode fazer dimensionando com overload.
overload vai te dar essa carga adicional aí em módulos. No final das contas, exato, eu posso ter 3 inversores e posso ter 2 inversores. Pode, exatamente. Legal. Bom, pessoal, Adolfo, quer completar com mais alguma informação? De datasheet, eu acredito que essas são as informações mais importantes que precisa ter, porque o datasheet ele é um documento de pré-projeto, né? Uma coisa, um acesso rápido a informações importantes, né? Informações muito mais detalhadas, aí, é claro, a gente tem outros canais, né? Que são manuais, que são cursos, que são os webinários que nós temos, e aí tem N ferramentas que estão disponíveis aí para informações mais específicas. O datasheet, ele realmente tem que ser aquele documento onde o cliente vai obter informação de uma forma rápida daquilo que é importante se saber sobre o inversor. Tá aí, pessoal. Hoje, então, a gente conheceu um pouquinho mais sobre a questão do datasheet, além do datasheet, o que é importante saber e o que você precisa ficar atento na hora da escolha do seu inversor, ok? Mais uma vez, agradecendo a Frolios, agradecendo o Adolfo. Adolfo, muito obrigado por sua participação novamente aqui no canal da TV Solar e nos vemos em breve aí em próximos vídeos aí. Muito obrigado. Mais uma vez, obrigado pelo convite aí. Muito obrigado.